Quinto escanteio do Grêmio no jogo. A bola vai até a área do Flamengo. Pintou a chance. Olha o gol contra. Gol! O Grêmio sai na frente no Olímpico em Porto Alegre. Na cobrança de escanteio do Tcheco, o Christian veio para tentar tirar. E aí não deu sorte não, não levou sorte o zagueiro do Flamengo. Ele jogou contra o patrimônio e o Grêmio sai na frente em Porto Alegre. Irineu.